Trapeando en portugués, papi. Actuja. Smarketing de mabacuja. Isso mabaquis com um huevo na bucuja. Recomagris de uma vaca de uma vez. Isso uma gasbola e uma grama de suca veste. Caixa de mabaquete. Por uma vaquis de uma vau. Colas que meve. O tiqueidade de uma liquidade. Por limitate de uma capitige. Oh, a fatias, nega. Acho que me gusta grátis. Uma grátis como foco de maba. O TG. Aqui tem uma vá bolas. Entre o voco. Filma o que se move os lotes. Se move a capitige. Uma grátis de uma vai a capitige. Y así que se canta en portugués, cabrón. Con el flow. Yo dije, say peace, man. Dale, rapea, rapea. Canta una canción. Ugly, ugly. Ugly, ugly. Say what up for the camera, Hudson.